Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bom dia. Iniciamos a nossa oração da manhã, neste dia 9 de novembro do ano da graça 2020. O dia em que se celebra na Igreja a dedicação da Basílica de São João Latrão em Roma. E aquilo que a Igreja pretende é que nós reflitamos neste dia o sentido da Igreja para onde somos convocados, de onde saímos do batismo para a vida do mundo e como cristãos tentarmos perceber o sentido do templo do Senhor, porque houve uma época em que os cristãos não tinham igrejas no princípio e havia perseguições por todo o lado. Celebrava-se a Eucaristia nas casas particulares, nos cemitérios, onde os pagãos tinham medo de entrar. E a Igreja convida-nos hoje a refletir sobre a dedicação da Basílica de São João em Latrão. E o salmo que vamos refletir, mas primeiro gostaria de enviar uma saudação para todos os doentes, para todos os seus familiares, nesta situação de pandemia, e não só de pandemia, todas as doenças, todos os sofrimentos. E parece que com esta situação de pandemia, muita gente doente ficou esquecida, e que o Senhor se lembre deles e os proteja, porque já que os homens, as autoridades, muitas vezes não têm a capacidade, porque são homens, porque falham de olhar para todos de forma justa. Celebramos esta oração da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, Our Lady Fátima Church, na cidade de Kingston, na província de Ontário, Canadá. E somos uma comunidade, uma igreja criada pelo amor, pela dedicação, pelo sacrifício dos imigrantes católicos de língua portuguesa. E neste mês de novembro, em que rezamos pelas almas, pelos fiéis defuntos, por aqueles que já partiram, temos que lembrar com carinho o trabalho, o sacrifício, o amor, a dedicação de muitos daqueles que já partiram e dar graças a Deus por outros que ainda continuam a transmitir estes valores que os primeiros viveram e se empenharam. Hoje o Salmo que nos é proposto para refletir é o Salmo 72. E o Salmo 72 fala do sofrimento dos justos. Há o sofrimento normal e há o sofrimento causado pelas injustiças. Alguém sentir-se injustificado pelo sofrimento que lhe foi causado. Imaginem, num acidente, uma pessoa ébria, uma pessoa completamente alcoolizada, provocar um acidente e a pessoa que não teve culpa absolutamente nenhuma passa a ter que viver com aquele drama causado sem ter culpa, sem ser responsável. E, portanto, o Salmo fala desses que sofrem injustamente. E não só desses. No mundo em que vivemos, às vezes o mal vence o bem e os justos são martirizados, são perseguidos, são torturados. E temos milhões de histórias desse drama dos justos perseguidos,
sofrendo horrivelmente, e aqueles que provocam, que fazem, que são a causa do mal, parece que nada acontece. E o salmista, neste 72, fala-nos desse sofrimento justo. Mas por pouco os meus pés não resvalaram, e quase escorregaram os meus passos. Cheguei a ter a inveja dos malvados, ao ver o bem-estar dos pecadores. Para eles não existe sofrimento. Seus corpos são robustos e sadios. Não sofrem a dureza do trabalho, nem conhecem a aflição dos outros homens. Eles fazem do orgulho o seu colar, da violência uma veste que os envolve. Transpira a maldade do seu corpo, transbordam falsidade suas mentes. Zombam do bem e elogiam o que é mau. Exaltam com orgulho a opressão. Investe sua boca contra o céu e a sua língua envenena toda a terra. Por isso, vai meu povo procurá-los e beber com avidez nas suas fontes. Eles dizem, por acaso Deus não entenda? E o Altíssimo conhece alguma coisa? Olhai bem, pois são assim os pecadores, que tranquilos amontoam as suas riquezas. Será em vão que guardei puro coração e lavei na inocência as minhas mãos? Porque sou chicoteado todo o tempo e recebo meus castigos cada dia. Se eu pensasse, vou fazer igual a eles, trairia a geração dos vossos filhos. Pus-me então a refletir sobre este enigma, mas pareceu-me uma tarefa bem difícil. Até que um dia, penetrando esse mistério, compreendi qual é a sorte que os espera. Pois colocais os pecadores num declive e vós mesmos os empurrais para a desgraça. Num instante eles caíram na ruína, acabaram e morreram de terror. Como um sonho ao despertar, ó Senhor Deus, ao levantar-vos desprezais a sua imagem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Como Deus é tão bondoso para os justos, para aqueles que têm o coração puro. A leitura breve é tirada do livro de Jónatas, capítulo 8, versículo 25, 26 e 27. Demos graças ao Senhor nosso Deus, que nos submete às provações, como fez com nossos pais. Lembrai-vos de tudo o que Deus fez a Abraão, de como provou Isaac, de tudo o que aconteceu a Jacó. Assim como os provou pelo fogo que para lhes experimentar o coração, assim também ele não se está vingando de nós. É antes para a advertência que o Senhor açoita os que dele se aproximam. Muitas vezes Deus coloca-nos à prova para ver a nossa capacidade, para ver as nossas forças perante as dificuldades da vida. Mas o Senhor não nos ampara, o Senhor não nos abandona, como diz este pequeno texto. Nós hoje celebramos a dedicação, a consagração da Basílica de São João de Latrão. A Basílica de São João de Latrão foi construída no ano 314, começou a ser construída no ano 314, no ano a seguir em que o imperador deu a liberdade à Igreja. Foi definida mãe de todas as igrejas da cidade e do mundo, urbe et orbe. Sendo o Papa bispo de Roma,
São João de Latrão é a sua igreja catedral, onde está a sua cátedra, sua cadeira de pastor e de mestre. O Papa é o Papa para a igreja toda, mas é também o Bispo de Roma. E a sua sede é a Basílica de São João de Latrão, que foi começada a construir no ano 314. Inicialmente, os cristãos não possuíam lugares fixos para a celebração da Eucaristia, mas realizavam em suas casas, com o passar de algum tempo, mesmo na era dos apóstolos, se tornou imperioso o encontro em algum lugar comum para as celebrações litúrgicas. Em Roma, com as perseguições, os cristãos celebravam a Eucaristia nas catacumbas, que são os cemitérios baixo do chão. Há várias catacumbas em Roma. E como não havia liberdade, celebrava-se a Eucaristia sobre a tumba, sobre a urna dos cristãos martirizados, porque não havia igrejas. E quando se deu a liberdade, passou-se a difundir pelas igrejas a pedra d'ara, que vem de Roma e que tem, quando é consagrada uma igreja, que se coloca no altar principal. Eu destapei o nosso altar, tirei a toalha para ver a pedra d'ara, que está no centro do altar, que tem relíquias de mártires que vieram de Roma, de mártires ou santos. Até o Concílio Vaticano II era só de mártires. Depois do Concílio Vaticano II, que terminou em 1963, passou a ser de santos. E como a nossa igreja foi inaugurada em 1980, esta pedra tem relíquias de santos. O nosso outro altar, o altar que está na Capela do Senhor Santo Cristo dos Milagres, que já veio da catedral, é muito mais antigo. A sua pedra d'ara, que está no centro do altar, contém relíquias de mártires, de pessoas que morreram, que deram o sangue por Cristo. Quando nós celebramos a Eucaristia, colocamos o cálice, a patena, sobre as relíquias dos santos, em comunhão de igreja, simbolizando esta comunhão. Portanto, quando nós vamos à Eucaristia, estamos, o cálice e a patena estão colocados sobre a pedra d'ara, as relíquias dos santos, seguindo a tradição desde logo do início da igreja. Em todas as igrejas, a não ser que seja uma igreja muito pequenina, mas nós na nossa igreja, na cidade de Kingston, na Orleia de Fátima, temos a graça de ter dois altares com a pedra d'ara, com relíquias de santos. E portanto eu destapei para simbolizar, para explicar, porque muitas vezes nós não são pequenos pormenores que nos passam despercebidos, mas é bom que de vez em quando nos recordemos disto. E hoje, na festa da consagração da Igreja de São João de Latrão, devemos procurar perceber o significado desta festa. Celebrar a festa de dedicação da Basílica de São João de Latrão possibilita-nos refletir sobre o sentido do templo como organismo vivo do qual os cristãos são pedras vivas. Quando alguém é batizado, ele é convocado a compor o corpo místico de Cristo e a ser membro da sua igreja, cuja cabeça é o próprio Senhor. Somos o corpo vivo, o templo vivo, e é o Espírito Santo quem nos dá a vida, quem nos une. A igreja, templo e corpo, formada por todos os batizados, é a manifestação visível da presença do Senhor ressuscitado. Por isso ela celebra os sacramentos, todos decorrentes da Eucaristia, com a qual somos alimentados e nutridos. É ela, a Igreja, aquela que louva o Senhor
com a sua liturgia, a esposa sem ruga e sem mancha, que foi purificada pelo próprio esposo, cordeiro imolado. Portanto, celebrar a dedicação de um templo é celebrar aquilo que, na verdade, ele representa, o corpo místico de Cristo. A nossa igreja foi consagrada, foi benzida pelo bispo, no dia 25 de maio do ano da graça de 1980. O senhor bispo veio, ungiu com óleo o altar. Na pedra da Ara tem quatro cruzes, simbolizando as cruzes que o bispo simbolicamente colocou nos topos do altar. O altar é a mesa onde o corpo, a família dos cristãos se reúne. Portanto, o mais importante de uma igreja é o altar. O sacrário é muito importante, mas é onde se coloca o corpo vivo de Cristo para que os presos, os doentes, possam, porque não, muitas vezes não podem participar da Eucaristia, possam vir a contemplar, rezar ao Senhor que brotou da mesa do altar. Mas o altar é a referência. É por isso que, quando nós estamos nas liturgias, veneramos, curvamos-nos diante do altar, porque não está ainda o corpo de Cristo, não nos joelhamos. No final da missa, muitos joelham-se voltados para o sacrário onde está o corpo de Cristo. Quando chegamos à igreja e se temos em referência, na hora da missa, o centro é o altar, portanto nós curvamos-nos, nós veneramos o altar, que simboliza a unidade do povo de Deus, de todos aqueles que celebram, respeitando todo o corpo místico de Cristo, que é fortalecido pela graça, pela intercessão dos santos. E as relíquias sobre o altar dos santos simbolizam isso mesmo. Se respeitamos o templo construído de pedras, de tijolos, devemos respeitar ainda mais o templo vivo, representado por cada ser humano que foi batizado. Nele, criado à imagem de Deus, redimido pelo sangue de Jesus, habita o Espírito Santo. Se nos desdobramos para que o templo esteja limpo e bem adornado, como então não deveríamos lutar para que todo e qualquer ser humano tivesse a dignidade que atribuímos a um templo de pedra? Portanto, na festa da dedicação de Basílica de São João Latrão, que é a igreja do Bispo de Roma, simbolicamente, ao celebrarmos, nós celebramos a unidade, a família, a convocação para o corpo místico de Cristo, que é Cristo que preside. Nós que ainda peregrinamos, os que estão a preparar-se em fase de purgatório e aqueles que estão na glória. Todos nós somos a Igreja de Cristo e os templos, o altar, à volta do qual se reúne o povo, simboliza esta unidade e esta fé. Então, celebrando hoje a festa da Basílica de São João de Latrão, da consagração, coloquemos diante de Deus as preces e rezamos sobretudo pela Igreja, que atravessa momentos tão difíceis. E às vezes olhamos e vemos que muitos católicos não percebem o que está a ser posto em causa. Muita gente passamos ao lado das artimanhas, das maldades e daquilo que está a acontecer ao mundo e do que pode vir a acontecer. Rezemos por esta igreja neste dia da dedicação da Basílica de Latrão. E como no altar estão as relíquias dos mártires, neste dia devemos interrogar-nos: estamos dispostos a morrer por Cristo?
nos dias de hoje? Então coloquemos as nossas preces e digamos: nós vos louvamos, Senhor, em vós esperamos. Nós vos louvamos, Senhor, em vós esperamos. Nós vos damos graças, Senhor, porque sois rica em misericórdia, pela imensa caridade com que nos amaste. Nós vos louvamos, Senhor, e em vós esperamos. Vós que estáis sempre agindo no mundo em união com o Pai, renovai todas as coisas pelo amor do Espírito Santo. Nós vos louvamos, Senhor, em vós esperamos. Abri os nossos olhos e dos nossos irmãos e irmãs, para que contemplemos hoje as vossas maravilhas. Nós louvamos, Senhor, e em vós esperamos. Vós que neste dia nos chamais para o vosso serviço, tornai-nos fiéis servidores da vossa graça em favor dos nossos irmãos e irmãs. Nós louvamos, Senhor, e em vós esperamos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, que confiaste ao ser humano a missão de guardar e cultivar a terra e colocaste o sol ao seu serviço, dai-nos a graça de neste dia trabalhar com ardor pelo bem dos nossos irmãos e irmãs, para louvor da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Na Igreja há dois tipos de sacerdócio: o sacerdócio ministerial e o sacerdócio de serviço, que é o sacerdote. E quando o sacerdote de serviço chega ao altar, em nome de todos os sacerdotes, por todos nós celebramos a Eucaristia, beija o altar, beija a pedra da Ara, que tem as relíquias dos santos, na comunhão da Igreja. E neste dia de São João de Letrão, eu vou terminar a oração beijando a pedra da Ara, em nome de todos vós, neste dia em que somos chamados a meditar na alegria ou na tristeza de pertencer à Igreja de Cristo, à Igreja dos Mártires, à Igreja que está sofrendo tantas discretas perseguições. Muitos cristãos se deixam de levar por teorias que parecem certas, que parecem que conduzem à luz, que conduzem à nascente e à água viva, e conduzem perfeitamente ao mal e ao erro. Portanto, eu hoje vou terminar beijando a pedra da Ara em vosso nome, em nome de todos aqueles que hoje, durante este dia, refletirem sobre a sua pertença à Igreja. Bom dia a todos.